Se permita todos os dias aprender um pouquinho mais sobre você. Olá, pessoal, como vocês estão? Eu espero que bem. Mais um podcast no ar, trazendo autoconexão, trazendo introspecção, olhando para a nossa essência, trazendo, né, um autodescobrimento. A cada podcast, a cada vídeo, a cada leitura. Então eu te convido a conhecer meu trabalho por outras redes também, como o Instagram, YouTube, o meu site, que tem vários artigos que vocês podem ler para pensar um pouco mais, né, sobre tudo isso que a gente conversa aqui de desenvolvimento pessoal. Eu sou psicoterapeuta integrativa e te convido a conhecer esses outros canais. E o assunto de hoje é autoconhecimento. Para quem me acompanha um pouquinho mais de perto lá no Instagram, é uma plataforma que vocês conseguem estar mais presente. Eu consigo estar mais presente, vocês conseguem acompanhar um pouquinho mais o meu dia a dia. Eu passei 4 meses na Flórida, voltei domingo. Estava lá desde setembro e foi muito interessante, porque foram 4 meses morando lá e o que eu aprendi sobre mim. É muito interessante, porque eu tô nesse caminho do autoconhecimento há anos. Somado a isso, a minha profissão me ajuda também, cada leitura, cada estudo para a minha profissão. Eu olho muito para dentro, olho muito para mim, né? E como eu sempre falo para vocês, o autoconhecimento não tem fim. A gente pode supor que já conhece muito de si, mas a cada nova experiência, a cada nova relação, a cada nova situação, a gente se depara com partes nossas que talvez não tenham ainda sido acessadas por nós, ou até mesmo pelo outro. Coisas novas vão trazer novas perspectivas sobre o mundo, sobre a situação, sobre o outro e sobre a gente. E muitas vezes a gente tem certeza absoluta sobre a gente. Que em determinada situação, com certeza agiríamos de determinada forma, ou em determinada situação, jamais agiríamos daquela forma como alguém que possivelmente estamos julgando agiu. Até estarmos lá, passando pela mesma situação e muitas vezes agindo de uma forma muito parecida, parecida mesmo, ou até mesmo bem pior. E quando a gente bate o martelo entendendo que eu já sei sobre mim, eu me fecho para aprender sobre mim e sobre o outro. Quando eu entendo que eu sou exatamente dessa forma, eu acabo me rotulando, então eu não posso ser diferente, afinal de contas eu sou essa pessoa. E isso vale para o outro. Quando a gente rotula o outro, quando a gente rotula a si mesmos, nós entendemos que somos aquilo, que o outro é aquilo, e nós limitamos as nossas ações e a do outro. Porque afinal de contas, isso não faz parte da personalidade do outro. Então, como que o outro está mostrando isso? Como que eu posso agir assim? Aí bate culpa, bate vergonha, né? Bate sentimento de frustração. E a gente é muita coisa, somos discrepantes muitas vezes, sim. Somos ambíguos, sim. Somos, muitas vezes, confusos. Muitas vezes estamos perdidos, nem sempre sabemos o que queremos, muitas vezes nos arrependemos, muitas vezes temos dificuldade muito grande de escolha, de escolher o caminho. Tudo isso faz parte da complexidade que é a nossa mentalidade, né? A mente humana. Todos nós passamos por situações, de se sentir muitas vezes se olhando, analisando, observando o seu comportamento depois de ter feito, olhar e pensar: aonde que eu estava? Quem é você? Como eu pude agir assim? Onde é que eu estava esse tempo todo? Então, mesmo trabalhando com isso e mesmo fazendo minha terapia pessoal e mesmo buscando por autoconhecimento há tantos anos, eu tenho todo esse processo em vídeo, né? Eu fiz um vídeo contando sobre todo o meu processo de despertar. Toda essa série está lá no YouTube para quem ainda não assistiu. Ainda assim, eu me olho e me surpreendo muitas vezes com sentimentos, pensamentos e ações. Foram 4 meses muito intensos que eu pude olhar para mim, me decepcionar com algumas coisas, me surpreender com outras, me validar, me acolher, assumir novas partes minhas que eu até então desconhecia, mudar algumas coisas também que eu senti necessidade. E me alegrar também com outras partes minhas, né? Não só os pontos negativos, mas os pontos positivos também. Então, resumindo tudo isso, eu quero te dizer duas coisas.
Aproveite cada oportunidade para olhar para si. Então, resumindo tudo isso, toda essa nossa conversa, eu quero terminar com dois pontos importantes. Aproveite para conhecer sobre você, observar você, estudar sobre você em cada nova situação. Sem crítica, sem julgamento, simplesmente observando e percebendo as partes que existem dentro de você. E o segundo ponto é guarde com você que somos muito mais complexos, muito mais completos do que nós supomos. Não se rotule, não bata o martelo sobre algum tipo de identificação. Nós somos muitos, nós somos muitas coisas, nós somos várias coisas e coisas opostas, inclusive. Nós somos muito complexos. E muitas vezes nós somos um mistério para o outro e para a gente. Então, se permita se colocar nas situações com um olhar de observação e aprendizado sobre você. Sem crítica, sem autojulgamento, sem peso, sem culpa, sem vergonha. E também, né, controlando o ego nos momentos bons, né? Quando a gente se acha a última bolacha do pacote. Se livre de todos esses julgamentos. E simplesmente se aceite como um ser humano como você é. No canal do YouTube a gente tem um vídeo falando sobre o peso do autoconhecimento, que é quando a gente se julga demais, né? Começa a conhecer sobre mim e percebo que eu não sou aquilo que eu gostaria de ser. Ou que tem pontos em mim que eu não gostaria de ter, não gostaria de ser. Então eu sinto vergonha, sinto culpa, me exige demais de ser uma pessoa melhor e a gente estagna. Mas a aceitação é o primeiro passo para a mudança de qualquer coisa. Então aproveite essas reflexões para você inserir esse ano e de fato fazer mais pelo seu autoconhecimento. Autoconhecimento sem prática é só teoria, assim como qualquer outra coisa ao longo da nossa vida. Obrigada pela companhia de vocês. A gente se vê no próximo podcast e ao longo dessa semana nas outras redes sociais. Um beijo.